Patrícia, Bombástica, do cantor Arthur Almeida. Foi brutalmente assassinado na tarde desta quarta-feira, dia 30, em Jaboatão dos Guararapes, na região sul de Pernambuco, mais conhecido como Tuca Almeida, um jovem de 15 anos ganhou relevância ao participar do The Voice Kids da Globo em 2018. Nascido em Belo Horizonte, ele morava em Pernambuco desde 2014 para viver junto com a sua família materna em seu perfil.